Debaixo de árvores, usuários de drogas lotam a praça. O flagrante mostra que a Cracolândia se espalhou pela região central de São Paulo. Nesta rua, 30 pessoas ocupam as calçadas. O helicóptero da Record TV gravou o momento em que traficantes chegavam com um novo carregamento. Esses locais surgiram depois da operação realizada pela Prefeitura de São Paulo. 53 pessoas foram presas e outras 39 ainda estão sendo procuradas por suspeita de envolvimento com tráfico. Este quarteirão onde nós estamos, que antes era tomado por traficantes e usuários de drogas, agora está assim, vazio. O que nós encontramos é uma equipe de limpeza e um forte reforço policial. A Cracolândia existe há mais de 20 anos e chegou a ocupar ao menos 4 quarteirões perto da estação Júlio Prestes, um dos pontos históricos da cidade. Em 1870, dois alemães fundaram o primeiro bairro planejado da cidade de São Paulo, Notme e Glete. E aqui já teve um período importante da história, que era o período áureo do café. Nós já tivemos aqui a rodoviária, ou seja, você tem pontos da cidade, do estado e do país que chegam até aqui. Com a presença do tráfico, a região se desvalorizou. Com muitos prédios abandonados, poucos moradores ainda vivem aqui. Mas por ser uma área central, cerca de 5 mil pessoas passam por essas ruas diariamente. Fisicamente, aquele espaço que era dominado por facções criminosas, onde nenhum de vocês conseguia entrar se não tivesse autorização de um representante dessa facção criminosa, acabou e não volta mais. A Prefeitura e o Estado dizem que têm à disposição cerca de 3 mil vagas para o tratamento de viciados. É um enorme desafio. O Brasil é líder de duas epidemias, líder da epidemia de cocaína e líder da epidemia de crack, é líder mundial. Então você não acaba com uma epidemia de um dia para o outro.